Alô, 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 marombada! Estamos de volta. Voltei aqui pro cantinho da suplementação para mostrar para vocês que coisa triste. Ó, desolado, ó, vazio. Hoje, a minha suplementação basicamente é o carnívoro. Né? Ainda tô tomando ainda, tem bastante. O Ica Max, como eu falei no vídeo passado, e voltei aqui a tomar o Fat Max Titânio, né? Tava dividindo aí com a mamãe maromba, mas ainda tem bastante. Tô gostando, tá? Tô gostando. Tá dando aí uma energia boa e tal. Tô gostando dos efeitos, né? Mas enfim, é aquela coisa. Eu acabei não fazendo uma boa programação aí para o mês de outubro e os suplementos foram acabando. Então o que eu fiz? Ontem eu já providenciei aqui creatinazinha da Max Titânio, né? Vou estar tomando hoje, e um quilo aqui de malto também na Max Titânio. Sendo o seguinte, essa malto aqui, ela vem com dextrose, né? Então acho que aí uma boa mistura, né? Uma boa mistura realmente. Primeiro vou falar aqui da creatina. A creatina não tem muito mistério, né? Porque eu já falei dela no vídeo passado. Eu vou estar postando aqui para vocês o link. Eu já falei realmente dos efeitos da creatina, então não vou ficar aqui repetindo. Paguei R$30 nessa creatina. Vou tomar 5 gramas por dia, como eu já falei no outro vídeo, todo dia, tá? Que ela realmente tem um efeito aí acumulativo. São 150 gramas. Sabor natural aí, né? Ou seja, sem sabor, 150 gramas. E eu dei um tempo, realmente, aí na creatina. Eu dei um tempo porque eu não, realmente não tomo direto, tomo todos os dias. Acabei dando um tempo. Eu vou estar abrindo aqui para vocês. Vamos ver se eu consigo abrir isso aqui, né? Rapaz! Fizeram aqui um lacre que, pelo amor de Deus... Vamos lá. Ó. Que é isso, maluco? A parada aqui é sinistra, hein? Agora vai, hein? Ah! Veio o scoopzinho, né? Veio o scoop. Vamos ver mais o que tem aqui. Interessante, veio com... Vem dentro de um sachê, né? Mesmo tendo a embalagem, ele veio dentro de um sachê de 150 gramas. Interessante, que realmente muito bem bolado. Vou estar abrindo aqui. Por quê? Por que que eu vou estar abrindo? Porque é aquele momento. Vocês acham que eu esqueci? Eu esqueci nada. É, cheiro de creatina, né? Creatina é creatina, não tem muito o que dizer. Mas beleza. Tem um scoopzinho aqui, ele recomenda 3 gramas, né? Porque realmente aí é a quantidade recomendada pela Anvisa, aí pelos órgãos, né? Mas como dito lá no outro vídeo, eu não me prendo nisso não, eu fico nos 5 gramas. Então ele coloca aí porção de 3 gramas, um dosador raso, ou seja, 3 gramas aqui, né? Dosador de 3 gramas. Beleza, mais um scoop aí pra coleção. Mais um scoopzinho aí.
Vou estar provando hoje, né? Depois eu posto para vocês aí foto, todas as informações aí dessa creatina. Até pelo valor aí, eu optei por não estar comprando novamente a creatina da Growth, por causa do frete e tudo mais, né? Entre outras creatinas aí, essa aí surgiu como uma boa opção. A malto com dextrose. Vou estar colocando aqui as informações. É aquela coisa, né? Carboidrato. Carboidrato aí, vou estar misturando. Vou estar colocando aí no whey, mesmo aí no carnívoro. Eu reduzi a quantidade de carboidrato. Vou estar colocando aí entre 10 e 20 gramas, por cada dose aí, por cada shake que eu tomar aí junto com o carnívoro. Tá? Vou abrir aqui para vocês também. Isso aqui, inclusive, eu vou estar aproveitando um daqueles potes lá da Matrix, né? Os potes lá que vocês já conhecem. Vou estar colocando. Ah, interessante também, veio no sachê, ó. Bem bolado, não veio no saco puro. Mas beleza, beleza. Malto aí com dextrose. 1 quilo. Nesse momento agora, Marombá tá se perguntando se eu vou cheirar essa porra. Vamos lá, vamos lá, vamos ver aqui. Porra, derramar isso aqui vai ser foda, hein? Vamos lá. Beleza, sabor uva. Não, uva não, açaí, guaraná com açaí. Guaraná com açaí. Beleza. Vou estar postando foto aí também, né? Das informações aí. Produto nacional, dentro aí do valor. Valor bacana. E essa agora, por enquanto, nessa semana, agora início de outubro, passa a ser a minha suplementação. Tá? Uma creatina, carnívoro, Fatmax Titânia aqui. O Icamax, tá aqui atrás, corando a malta. O Icamax e a malta aqui, um carboidratozinho, né? Junto com a dextrose, pra tá tomando aquele shake bacana. Aí eu tô aguardando aí algumas encomendas, né? Deve tá chegando aí. Eu encomendei mais um whey daquele USA, lá da Cápsula Suplementos. Deve tá pintando por aí. Essa greve dos Correios realmente tá ferrando aí com a marombada. Mas enfim, os caras estão aí correndo atrás do direito deles, né? Paciência. Paguei R$ 13 na Malto, né? E tá dentro, né? Aquela coisa que nós já conversamos em outros vídeos. Malto, a Malto principalmente aí é mais barato. Fica aí na casa de 10 até R$ 15. Essa, como tem um pouco aí de dextrose, eu resolvi experimentar aí pra ver qual é. Beleza? Então é isso aí. Chegando outros suplementos, eu faço um unboxing e apresento pra vocês aí. Falou, marombada! É isso aí. Quem gostou, dá aquele joinha, se inscreve no canal, dá uma curtida lá no Face, uma tweetada. E logo, logo que possível, estaremos de volta com mais suplementos, mais dicas. E muito mais diversão para toda a marombada. Falou, falou, marombada.